O vídeo de hoje traz a 8ª rodada de temas para a redação. O tema de número 1 é analfabetismo funcional. O analfabetismo divide-se em dois aspectos: o analfabetismo absoluto e o analfabetismo funcional. No primeiro caso, a pessoa não teve nem um pouco acesso à educação. É a condição daqueles que não sabem ler e escrever. No segundo caso, a pessoa não consegue interpretar textos, realizar operações matemáticas como o total de uma compra, não consegue redigir corretamente uma pequena carta solicitando um emprego, não consegue organizar informações e assimilá-las, de modo a resolver problemas e tomar decisões, causando uma limitação social e intelectual de grande parte da população. O termo alfabetismo funcional foi cunhado nos Estados Unidos, na década de 1930, e utilizado pelo exército norte-americano durante a Segunda Guerra, indicando a capacidade de entender instruções escritas necessárias para a realização de tarefas militares. O analfabetismo funcional é um desafio atual da educação brasileira, por ter um número expressivo de alunos em todos os níveis de ensino nessa classificação. Embora o número de analfabetos tenha diminuído no Brasil nos últimos 15 anos, o analfabetismo funcional tornou-se um problema que atinge até mesmo estudantes que frequentam o ensino superior, mostrando que esse tipo de analfabetismo não está relacionado somente à baixa escolaridade. Para o Ministério da Educação, o indivíduo alfabetizado não será aquele que domina elementos básicos da leitura e da escrita, mas aquele que é capaz de fazer do uso da escrita, da leitura e dos conceitos matemáticos em diferentes contextos em prol do seu próprio desenvolvimento e de todos que o cercam. O Instituto Nacional de Alfabetismo Funcional define o analfabetismo em 5 níveis. Para o INAF, são considerados analfabetos funcionais os indivíduos que integram os grupos analfabeto e rudimentar. No primeiro nível, são aqueles que não conseguem realizar tarefas simples, que envolvem a leitura de palavras e frases. E o rudimentar é aquele que possui capacidade de localizar uma informação, conseguir ler e compreender títulos de textos e frases curtas. Aqueles também que leem e escrevem números familiares, identificando o maior e o menor valor. Resolve problemas simples do cotidiano envolvendo operações matemáticas simples e reconhece sinais de pontuação. Mas não leem números na casa dos milhões, não resolvem problemas envolvendo uma sequência simples de operações matemáticas, não tem noção de porcentagem e proporcionalidade, não produzem textos de maior complexidade, não interpretam tabelas e gráficos envolvendo mais de 2 variáveis, não reconhecem figuras de linguagem ou efeito de sentido dos sinais de pontuação, não conseguem opinar e inferir posicionamentos de textos mais longos. O analfabetismo funcional é um grave problema social, que pode aparecer em prova, pois a alfabetização é uma necessidade para todos os indivíduos da sociedade moderna, provendo-lhe meios de desempenhar várias atividades, além de melhorar o exercício efetivo de direitos e responsabilidades como cidadão. Tema de número 2 é a cultura do cancelamento. O movimento tomou força a partir de 2017, em Hollywood, e as primeiras pessoas a serem atacadas foram astros e grandes influencers. A cultura do cancelamento tem por finalidade excluir as pessoas dos meios digitais e boicotar suas atividades, pelo fato de elas terem feito ou dito algo errado, que não é tolerado no mundo de hoje. Isso faz com que elas percam patrocínios e grandes oportunidades de carreiras, além de afetar a saúde mental. Outro ponto da cultura do cancelamento está no mal em que se gera quando se nega a existência de alguém ou de alguma ideia, contrariando as práticas democráticas.
No âmbito de pessoas comuns no meio digital, isso também acontece. E pode ser ainda pior, ao passo que o linchamento virtual já estará acontecendo, e não há meios disponíveis para se retratar comparado à exposição que a internet proporcionou. Isso não se restringe a apenas efeitos online, mas também no campo jurídico, no qual o tribunal da internet não possibilita a defesa e nem sequer a apresentação do contraditório, contrariando princípios fundamentais da própria Constituição Federal. Dessa forma, essa cultura pode produzir injustiças e abrir espaços para outras atividades, como o racismo, ameaças, calúnias e difamação, e uma série de ofensas aos princípios garantidores de direitos. A internet é um lugar onde todos podem opinar e expressar sua forma de pensar, mas se tratando da cultura do cancelamento, há uma perigosa relação com esse direito, pois há limitações que visam garantir a intimidade, a vida privada, a honra e a imagem da pessoa.